60 funcionários da prefeitura, 8 policiais militares e 3 bombeiros estavam empenhados para trabalhar no segundo dia de remoção das famílias que moram à margem do rio Itapecerica, do bairro Candelária. A guarnição aqui do Corpo de Bombeiro está aqui mais em questão de prevenção, apoio mesmo à Defesa Civil para na retirada das famílias aqui do local de risco. O papel fundamental da PM aqui é garantir a ordem pública. Mas graças a Deus está tudo ocorrendo dentro do esperado, que já foi feito pela pessoal da assistência social, pessoal da defesa civil. Então está tudo correndo tranquilamente. O olhar perdido descrevia as lembranças de quando a chuva invadia as casas e destruía lares. Mas agora, o sentimento de alegria, depois de tantos anos, finalmente poder sair do local. É muita felicidade, muita alegria. Só de pensar que eu não vou ter problema com enchente mais, que todo ano tem enchente, aí como é que fica, né? Todo ano vai para a escola, agora eu vou ter minha casinha própria. Mas também tiveram aqueles que saíram insatisfeitos. O que eles prometeu para nós é tirar as coisas que a gente precisa para usar lá. Então eles estão quebrando tudo, entendeu? Então o que eles prometeram, eles não estão cumprindo. Os funcionários da prefeitura retiravam os móveis e demoliam as casas. Por enquanto, não houve resistência dos moradores. 27 famílias estão sendo remanejadas aqui do bairro Candelária. 20 vão para o conjunto habitacional Copacabana e 7 para o aluguel social. Mas cerca de 100 famílias em Divinópolis ainda moram em área de risco. O que a gente precisa agora é realmente colocar essas pessoas junto à nossa assistência social, à Secretaria de Desenvolvimento Social, para que elas possam ser admitidas pelo Cadastro Único Federal e a partir daí serem também encaminhadas para o programa Minha Casa Minha Vida. Os entulhos são retirados e o local cercado para não haver mais invasões. A área futuramente será um parque como forma de diversão para a população. Naquelas áreas livres que forem ficar, áreas sem vegetação, vamos conversar e a equipe do planejamento irá então apresentar uma grande proposta de transformar isso num grande ambiente público de visitação e de ambiente esportivo.